Essa é uma ação, né, que está envolvida no nosso projeto Semana da Família na Escola. Pensamos, por levar em consideração o momento que a gente está vivendo no município, né, com vários casos de dengue, e eu acho que nada melhor do que a gente começar a incentivar desde o princípio, que são as crianças de educação infantil. Então, estamos com vários projetos essa semana ligados a questões de prevenção contra a dengue, né? E temos outras ações que vão estar acontecendo no decorrer da semana, como a visitação das famílias, né, todos os dias de segunda a sexta, com programas, projetos envolvendo atividades que eles criem para vir estar desenvolvendo com as crianças, né, cada um com um teor pedagógico. Cada dia da semana será uma programação. Temos palestras com a equipe da saúde, temos visita, né, das famílias, como eu já falei antes, e na sexta-feira teremos várias ações desenvolvidas com apresentações deles. E como que tem sido a participação das crianças nas ações? Graças a Deus, muito positivo, positivo, que a gente consegue conquistar o objetivo, né, com eles, com uma facilidade tremenda, que não fica só aqui, que acabam levando para casa, para as famílias, né? E quando a criança fala, parece que o sentido é maior para os pais em casa. Para você que é diretora, que está presente no dia a dia das crianças, o que representa a família estar dentro da escola? Essa questão da família, para se dar certo um projeto, não tem como não ter a parceria. Graças a Deus, na educação infantil, a gente tem uma parceria quase em massa dos pais, né? Não sei se é devido à idade, que cobra um acompanhamento maior. Mas não tem como você fazer uma educação de qualidade se não tiver esse pilar das seis mãos juntas, né? Que no caso é educação, vem a escola, a família e a criança, né? Eu acredito que seja de grande importância. A família é o berço onde nasce os maiores projetos, né? E nada melhor do que casar isso com a escola, com os objetivos escolares.